Bom dia, criançada! Vamos fazer uma leitura bem legal, bem legal, bem legal. Vamos lá? O título da nossa história é Meu nome é Raimundo. Andei pelo mundo, encontrei um ganso e pensei que ele era manso. Corri pela ponte, vesti uma tanga, nadei na fonte. Ganhei uma laranja, tomei uma canja, enchi a pança numa festança. Olha que legal! O Raimundo, que é esse meninozinho aqui, ele andou pelo mundo e fez muitas travessuras. Agora é a vez de vocês. O que é que vocês vão fazer? Eu vou colocar a foto desse texto lá no grupo. Vocês vão copiar o texto no caderninho de vocês. Depois que vocês copiarem, vocês vão circular todas as palavrinhas que tem um som nasal, tá certo? Até mais!